tem muita que botar na casa de Bahia. Só tem uma noite. Tem que organizar porque tem várias pessoas no mesmo house. Vamos ver quem vai pegar com quem. Quem tem muita. Qual house tem muita gente? Qual tem menos? É Lobutão, viu? Agora, com Dandara. Vocês decidem quem vai. Vai, Lobutão. Lobutão versus Dandara, quem era aula? É, Lobutão ia ficar. Deixa eu organizar aqui, só mais. Puxa, puxa, puxa. Vai, ponto. Podemos ir jogando enquanto. Enquanto tá sendo organizada, bora lá, direito. Primeira batalha. Fez uma piada. Liga na U. Versus. Dois Lobutão, Lobutão fica, palmas para quem é Raul. Próxima batalha, quem é? Ei, gente, só um minuto aqui. A gente que tá aqui na frente, vamos ficar, passar um pouco mais, que tem gente que tá sentada atrás e não tá enxergando. Fica mais para trás da coluna, que é para não atrapalhar a visibilidade. Vai, mano. Essa galera que tá aqui é que passou, né? Fica atrás da coluna. Assim, logo atrás da coluna. Isso. Júpiter. Dá lá o cansei pra ela botar no adulto. Querem fazer pau. Elas querem puxar. Não, coloca o Lobutão pra fazer duplo, porque tem mais Lobutão. Então, uma Lobutão e a Lobutão. As primeiras batalhas são sempre o Lobutão, que é o Lobutão que tem mais gente que passou. Uma, duas, três, quatro, que é a ó, Morgana, Arya. Tudo bem, podemos começar? Ah! Bora lá, DJ.
Agora, bora lá. Fez. Beleza. Beleza, maquiada. Quem entrega, beleza? Quem entrega? Face, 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 maquiada. Olha lá. Olha lá. É face. É face, maquiada. Quem vem? Marcelo. E foi, gente? Marcelo leva. Palma pra todo canal. Próxima batalha aqui, né? Avalanche leva, palmas pra luta. Que é a próxima batalha pra lá. Eu quero a mais bonita, a mais bonita.